Olha só o que eu encontrei aqui agora, andando. Vamos aqui em frente a um templo budista. Mas o importante não é isso. O que eu quero mostrar pra vocês é isso aqui. Teatro de rua. Isso aqui, minha mãe, antigamente a pessoa não tinha televisão, meus pais. Então, tem esse pessoal que coloca todo esse cenário no carro, leva e vai de cidade em cidade, bairro em bairro, e fica lá fazendo esse show aqui. Então, são bonecos, e aí ele contando história, uma aventura. Lá. Super legal. E ó, pra mostrar pra vocês como que ele é. É um carro. Aqui. Um carro, certo? E aí, todo caracterizado. E eles ficam falando em taiwanês. Muito legal, né? Eu nunca tinha visto isso, é a primeira vez que eu tô assistindo isso aqui. Porque isso aqui é uma coisa raridade, é como nem circo. É, cada vez mais, pouca gente continua trabalhando com isso. Mas quem trabalha são pessoas que têm muito coração e querem manter a cultura e a tradição do teatro. Muito legal de escutar o taiwanês, bem tradicional. Pessoal, isso aqui faz eu lembrar de meus pais. Eu
miệng của ta mùi tí đánh đường lặng của nước chung này kẻ hành tục vô sĩ đang tiền cái bóng cầu kẻ lưu nhập mẹ cả chìm mưu cho xíu gắn giả yếu lý đường lặng của cái bằng trình kẻ lưu nhập mẹ cả chung lý tiên giống về hồi hạ bọc. Bom, pessoal, é isso aí. Só para vocês conhecerem, então, se é o teatro ou a televisão do pessoal de 50, 60 anos atrás, e onde o pessoal passava de bairro em bairro, cidade em cidade, ficava fazendo esse showzinho para as crianças. Beleza? É isso aí. Agora eu vou caminhar, vou pro hotel e vou ter uma reunião de jantar agora à noite, continuar os trabalhos. Hoje já foi um dia e aí daqui a pouco vou partir para a segunda sessão. Até mais. Tchau, tchau. Falou, Everton. Tenha um bom dia aí para você.